Trabalhos. Trabalhos rápidos. Mapa. Vamos ver se tem Portugal lá do nosso amigo. Tem Berlim. Ah, meu, acho que não tem mesmo, cara. Eu tô muito triste. Pô, mas tem Liverpool, né? Tipo, podia fazer um trampo em Liverpool, né? Paris também. Tipo, podia trabalhar em Paris também, né? Ou nada a ver. Tá, pera aí. Ah, arroz. Vamos nesse. Vamos nesse. Vamos nesse. Vamos nesse. Beleza. Já estamos aqui. Vamos ver qual é. Ó, e aí, rapá? Bora. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Pô, o cara tá sinal verde pra mim passar, eu vou passar, irmão. Na moral. Caminhão faz esse barulho mesmo quando acelera? Ó. Tá bom. Ok. Você tem que mandar uma mensagem. Agora eu não posso. Não posso ler a mensagem, né? No meio da rua. Vou comer. Só isso que eu vou fazer.
Café não pode faltar pro caminhoneiro, né? Tem que ir reto? Mano, eu tô voltando? Não entendi o que eu tô fazendo. Tô fazendo uma entrega pro mesmo lugar agora, não. Só tô voltando. Sei lá o que eu tô fazendo. Mas as estradas são tudo igual, né? Mas essa. Alana, obrigado pelo like. Tamo junto. Eu vou compartilhar a live com um amigo que ele falou que queria ver. Deixa eu ver aqui. Eu vou compartilhar com ele. Ele pediu, mas não sei se ele vai entrar, né? Mas essa. Deixa eu entrar aqui. Deixa eu ver. Aqui. Aqui. E aqui. É isso. Boa. Né?
tá pesadinha, hein? Pesadinha, hein? Sempre quis fazer isso.
Cara, acho que não era pra ter vindo daqui, não. Eu achei que era, cara. Na moral, velho. Ah, mas dizer que era ali. Ah, era ali, velho. Oxi, por que que não tá indo, cara? Eu já fiz a entrega, cara. Ah, tá bom. Ah, ótimo. 10 anos, cara. 10 anos, cara. Pô, 10 anos, 10 anos. Vamos ver o que tem de jogo aqui. Vamos trocar de jogo. Por quê?